Salve galera, Mamute falando aqui. Hoje estou passando para deixar uma dica para vocês de um som do Iron Maiden, Moonchild. Sobre a introdução desse som especificamente, né? Onde ele faz um efeito com delay de colcheia pontuada. Eu vou passar o exemplo do Maiden, tá? Que eu curto, mas tem um monte de guitarrista que você vê usando esse efeito, que é muito legal. O Dead do YouTube usa bastante. E eu vou explicar para vocês um macetinho para você fazer com um pedalzinho simples de delay, qualquer um que você tiver em casa, baratinho, não seja tanto faz. Qualquer delay. Eu estou usando aqui um flashback da DC, tá? Ele tem essa função aqui, ó. A gente colocar na chavinha aqui para baixo. Ele está na funçãozinha ali, você pode ver o desenho da colcheia pontuada. Mas eu não vou usar essa função, eu vou colocar ele no modo normal aqui, sem mínima, que é o mais comumzinho, qualquer delay você vai conseguir fazer, ok? Uma dica importante para a gente usar esse efeito aí, o nível do efeito, meu, aqui está quase no máximo, tá? Ele tem que ficar um nível bem alto de efeito, né? E eu não quero muitas repetições, tá? Eu quero a primeira e a segunda repetição aparecendo bem. A primeira forte, a segunda média aí. E o resto vai ficar só um rabichinho aí, tá? Não quero esse efeito muitas repetições, tá ok? Ele tá assim, olha, a repetição do meu pedal. Tirando um pouco mais lento aqui, só pra gente... aprender como é que fazer esse efeito. Bom, então, resumindo, você faz com qualquer pedal de delay, tá? Analógico, digital, pedal baratinho, não precisa ser nada... Você tem que trabalhar com o que você tem em casa, com o set que você tem. Então vamos lá. Primeiro eu vou mostrar a frase, tá? Como vocês viram tocando aí no começo do vídeo, né? É uma frase bem simples, são quatro notas. Então a gente vai ter aqui, começa na nota Mi, quinta corda, sétima casa, tá? Depois a gente vai descer aqui para a nota Lá, Si, Ré, depois Lá, Si, Lá, Si. É só isso, ele fica se repetindo, vou desligar aqui o delay, ele fica... Essa é a frase. Eu vou colocar aí uma tab embaixo, tá, do vídeo, para quem quiser tá conferindo, mas é... Lembrando que para aparecer esse efeito, para ficar legal, tá, ficar bem claro, você tem que fazer sempre abafando aqui as notas, né, com a mão direita, perto da ponte aqui, fazendo palm muting, porque senão vai ficar tudo embolado, ninguém vai entender nada, ok? Bom, vamos lá, eu vou explicar para vocês. Para você conseguir fazer, eu faço normalmente, a gente põe o delay, tá? Como eu tô acostumado, eu pego o tempo do delay e acabo fazendo de ouvido, tá? Uma questão de costume. Mas se você não tem muita prática, não está acostumado a utilizar, fica um pouco complicado. Então eu vou passar um macete aí, onde você vai usar um metrônomo, tá? Para você conseguir chegar nesse tempo aí, tá? Porque na verdade, eu não estou tocando junto com a repetição do delay, eu estou tocando sempre um pouco antes. Então nós vamos fazer o seguinte, primeiro vamos achar o tempo do seu delay. Meu, qualquer regulagem, não importa, tá? Vou deixar desse jeito que eu coloquei aí mesmo, não é a velocidade da música. É só pra gente entender como é que vai funcionar aí. Eu vou achar o tempo aqui do meu delay com o metrônomo, tap tempo, tá? Você pode usar o do celular, qualquer metrônomo que você tiver. Eu vou usar o do computador aqui do Z-Drummer, que já tá ligado aqui pra mim. Ele tem o tap tempo, a função, e eu vou bater aqui nas minhas repetições. Então,
D aqui. Tá? Mais ou menos isso daí, tá? Não tá preciso, é lógico, mas não precisa, tá? Só pra você ter uma ideia. Aqui deu 103 BPM. Deixa eu arredondar pra 100 pra ver se vai ficar muito fora. Legal, fica até mais fácil para a gente calcular. Bom, então o que acontece? 100 BPM é o que está regulado no meu delay, tá? Eu estou usando uma batida por tempo para facilitar, tá? Só para você pegar o macete aí. Então, o que eu vou fazer aqui, galera? Eu vou pegar esse meu tempo como a vou fazer um processo inverso, tá? Eu não vou colocar minha nota depois do delay, eu vou colocar antes, tá ok? E o que eu vou fazer? Colcheia pontuada, a nota mais metade da duração dela, tá? Valor e meio. Eu vou pegar o meu metrônomo, tá? E vou aumentar ele em 50% da velocidade também, ok? Então eu tô aqui com 100 BPM, tá? Com relação ao meu delay, tá? Batendo junto com... Perfeito? Tá regulado ali o meu delay em 100 BPM e eu vou tocar em 150, ou seja, 50% a mais do BPM que já tinha, que tá do meu delay, tá? Fazendo isso vai sair certinho aí sua colcheia pontuada, galera. Vai ficar bem... Deixa eu aumentar aqui, ó, 150 BPM. Então... Meu delay regulado em 100 e eu tocando a 150, ok? Vamos lá. Vou ligar aqui para vocês verem. Tá? Então eu vou tocar obedecendo uma nota por beat aí, tá? Em cima do meu metrônomo aqui, 150 BPM. 1, 2, 3, 4. Beleza, galera? Você viu que ficou certinho aí o efeito da nossa colcheia pontuada. É bem simples, tá? Então, resumindo aí, meu, qualquer velocidade que você colocar no seu delay, tá ok? Ó, vou aumentar um pouquinho a velocidade aqui, tá? Já mudei a velocidade do delay. Pega o celularzinho mesmo, tá? Você pode até colocar para você achar o BPM mais repetições, tá? Aumenta aqui, né? É pra você fazer o tap no celular, beleza? Então, acha aqui, eu vou achar esse aqui no computador aqui, né? Deu mais ou menos aqui 144. Beleza? Achei o tempo da repetição do meu delay. Vou aumentar agora no metrônomo em 50%, né? Vamos lá. 144 vezes 1.5. Estou usando calculadora aqui, né? 144 vezes 216. Vou tocar uma nota por beat em cima do metrônomo, ok? Ver como vai ficar. Até
quase no tempo realmente da, da música, né? Ligar aqui a distorção pra gente ver como vai ficar, né? Com a distorção agora, fazendo junto aqui. Legal, galera? Bom, isso é uma dica pra você, claro. Estudar, tá? Pra você pegar esse macete aí, usando um delay sim, tá? Pra você fazer essa coxinha pontuada, né? Você não vai ficar fazendo cálculo toda vez que for tocar, óbvio, né? Ligando metrônomo, né? Depois que você treinar bastante, que você pegar o macete, você simplesmente vai regular aqui, ó, a sua repetição. E de ouvido mesmo você vai conseguir fazer, tá? Aí entrei meio fora, né? Porque a gente vai ajustando conforme a gente vai tocando, tá? Então, qualquer velocidade que você colocar aí, deixa eu passar. Beleza, galera? Eu acho que ficou bem fácil de entender, né? Tá complicado. É praticar bastante com o metrônomo, tá? Seu ouvido vai acostumar com essa sonoridade, tá? Com esse intervalo. E você vai conseguir fazer aí com facilidade, sem ter que ficar usando o metrônomo, tá? Mas inicialmente, para quem não tá acostumado, é uma dica legal aí. Espero que vocês tenham gostado. Fico por aqui hoje. Se você curtiu, dá um like aí, se inscreve no canal. Pode dar umas dicas aí de vídeos, o que vocês querem estar aprendendo, tá? Essas sugestões aí. Valeu! Abraço na boca!